Veja como é que é no mundo animal, pessoal. Veja como é que é interessante. A jujuba, ela tá aqui presa aqui fora com a coleira, que se ela ficar lá pra fora, ela fica voando muito alto, por causa que ela tá no cio. E olha aí, que interessante. As gatas vêm todas aqui deitar perto do conteúdo, porque ela tá perto. E vieram todos elas aqui pra ajudar a esquentar aqui a pobrezinha. Ah, inclusive a Kelly, ela colocou um cobertorzinho aqui, ó, pra ela ficar mais quentinha. E as outras gatas vieram e aproveitaram também do cobertorzinho. E olha, a Jujuba, quando ela veio em casa, ela veio junto com a Manu, né? Então elas são duas bem apegadas. E a Pudim é uma gatinha que ela tá em paz com as outras gatas. Então ela veio aqui também e se juntou. E veio o trio parada dura. Vieram aqui esquentar a jujubinha. Ela tá aqui com uma roupinha e com uma coleirinha, tá presa aqui na porta, justamente para não fugir e acabar irritando aí os vizinhos com o miado aí, né? Você que tem gata aí, que sabe que passar por esse problema aí quando as gatas estão no cio. Elas ficam miando alto, fazendo muito baderna, irritando os vizinhos. Sabe o que a gente tá passando aqui. Mas é isso. Muito fofinho da parte deles, né? E o mundo animal nos surpreendendo aí a cada dia. É isso, pessoal. Valeu aí assistir o vídeo.